Salve, salve, galera! Beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. De volta com o nosso modo carreira treinador com Cleveland Cavaliers, né? Tentando provar isso e a vida sem LeBron James em Cleveland. Será que há? Bom, estamos aqui no nosso período de negociação, depois do último vídeo com bastante polêmicas no draft. Eu vou tentar explicar aqui mais ou menos o porquê que eu tomei aquelas decisões, certo? Só para ficar claro. Primeiro, Kevin Love. Por que eu troquei o Kevin Love? Bom, na enquete nós perdemos, né? Todo mundo foi a favor, todo mundo não, né? A maioria foi a favor da troca do Kevin Love por uma pique alta do draft, e eu fiz isso, certo? E segundo, porque o Kevin Love iria entrar no último ano do contrato dele, né? E eu pensei, assim, eu ainda penso, e é o que eu quero fazer, uma reconstrução ao redor dos moleques, né? A maioria, tinha muita gente reclamando que eu já não tava envolvendo o Kevin Love no jogo, e, tipo, já era já uma coisa que eu tava pensando aí há vários jogos, há vários vídeos, que eu queria dar mais atenção pros moleques em quadra, pro Sexton, pro Zizit, até pro Kalen Stein, que vocês viram que brilhou bastante. Então, assim, eu não quero um All-Star agora no meio dos moleques pra roubar o brilho, né, digamos assim. E outra coisa, eu gosto do Kevin Love, mas ele não é um power forward, assim, dos meus sonhos, tá ligado? Que eu gosto pra posição. Que eu quero um cara que seja mais lá dentro no garrafão, um cara mais brigante e principalmente um cara defensivo, que não é o caso do Kevin Love, né? Eu não tô aqui botando defeitos no Kevin Love, tô dizendo que é uma coisa que ele não tem no jogo dele. E é uma coisa que a gente pode buscar aí na off-season, que eu vou buscar, inclusive, certo? Agora, troquei o Kevin Love por uma pique 3 e eu não consegui tirar a pique 8 do negócio. Eu só consegui tirar, quer dizer, eu só consegui a troca pelo Kevin Love na pique 4 e 3, não outras. E eu queria uma pique no top 5, cara, porque eu queria pegar o Langford ou o Redd ou o Nassir Little, né? Então vocês entenderam, eu tive que colocar pique 8 de qualquer jeito e ainda consegui o Gallinari, que é um bom ativo aí pra gente trocar agora na off-season. Vou mostrar pra vocês agora, porque eu já vou buscar aqui troca pelo Gallinari, certo? Outra coisa, por que eu não peguei o Zion Williamson? Que já que eu troquei o Kevin Love, por que eu não peguei o Zion Williamson, que é a power forward, né? Porque, cara, eu não gosto do jogo dele, tá ligado? Eu acho ele interessante, as enterradas dele são legais, mas é só isso. Eu não vi muita coisa ainda. Tipo, o Redd, o Barrett, o Langford são jogadores com teto maiores de evolução e são caras que me intrigam mais, certo? Então eu preferi escolher o melhor talento pra gente. E por que o Redd e não o Langford? Justo, porque eu não queria tirar o Barrett de SG, cara. Eu acho que o Barrett, na vida real, ele pode, tipo, ficar muito forte e conseguir se adaptar à posição e tudo mais. Só que aqui no 2K, eu quero ele de SG, porque é a posição dele aqui, é o tamanho e o peso que ele tem para a posição. Então, eu prefiro pegar o Redd mesmo, beleza? Beleza? Explicado isso aí. Vamos lá. Eu ia pegar o Nassir Little, na verdade, mas o Redd, depois que eu vi os vídeos, eu fiquei mais empolgado. Vamos lá. Olha só, agora eu vou trocar o Gallinari. 79 de over que ele tem, ele vem na troca do Kevin Love. Vamos ver se ele tem mercado pra troca o Gallinari. Eu acho que tem, né, cara? Ele tem quase 80 de over, 30 anos, quase 3 estrelas. Acho que a gente vai conseguir trocar aqui por algo interessante nessa office da pique de 2020, Celtics. Aí é brincadeira, hein? Parsons. Ó, dois jogadores aqui de um ano de contrato, né? Eu tenho que trocar o Gallinari, até porque eu quero limpar o meu cap, né? Eu quero limpar os meus salários para poder investir na off-season, certo? Não, Cozella, Jake. Ó, Jake Odd seria interessante. 7 milhões de salário dele, 79 de over para vir do banco, né? Compor o elenco. Só que eu acho que eu consigo coisa melhor com o Gallinari. Tristan Thompson, não, Tristan Thompson. Ó, essa aqui do New York Knicks, mas o problema é o contrato do Joakim Noah, né, mano? O Aldeng, não, Jalen Grant. Ó, dois caras com salário, com um contrato de um ano também, que é expirante, né? Baré, Jeremy Lin, Carroll. Ó, André Robinson também seria uma boa. Ah, mas eles querem pick de primeiro round pra desovar. Pra aceitar o Gallinari, na verdade. O Ibaka também. Ah, mas tá pedindo o Zizit. Nossa, o salário do Ibaka é 23 milhões, mano. É, o Ibaka seria um power forward interessante pro nosso time, né, cara? Eu não precisaria ficar preocupado em pontuar com ele. E ele traria uma defesa muito boa pro nosso time. Olha aí! Finalmente uma boa troca! Duas piques de primeiro round pelo Gallinari. Que susto que eu tomei, velho. Duas piques de primeiro round pelo Gallinari do San Antonio Spurs. Tudo bem que as piques do San Antonio costumam ficar no final do round. Mas são duas piques de primeiro round pelo Gallinari, mano. Então, assim, acaba que o Kevin Love
virou uma pick 3 e duas picks de primeiro round, né? Aí, já não foi uma troca boa pelo Kevin Love? Pelo menos eu consegui trazer também o Gallinari, que tem... A gente perdeu a pick 8, é claro, mas eu trouxe o Gallinari, que tem aí, então, mercado, e consegui trocar por duas picks agora, beleza? Vamos dar uma olhada aqui, ó. Olha os salários aí, como é que ficaram. Eu tenho 58 milhões de espaço para gastar na off-season. Isso é muita coisa, certo? Então, ajeite-se na cadeira. Vai começar a off-season aqui do Cleveland. Vamos reconstruir nosso time ao redor dos moleques, beleza? Então, vamos. Então é isso, galera. Depois então da troca aí que eu fiz com o San Antonio Spurs, nós vamos então para a nossa off-season de fato. Deixa eu ver aqui, ó. Team e Player Option. Galera, já tem um vídeo no canal explicando o que é Team Option e Player Option, beleza? Significa que um time pode assinar por 2 anos com o jogador, só que o segundo ano não é garantido. O segundo ano é a escolha do jogador, e aí então seria Player Option, ou escolha do time, e aí seria Team Option. Aqui nós temos dois exemplos, ó. O Wayne Ellington, tá vendo? Eu assinei com ele por 2 anos, vocês lembram? Só que o segundo ano era Team Option, então agora eu tô aceitando que ele volte pro time. No caso aqui do Temple, a opção dele era Player Option, então ele aceitou voltar pro time. Então a escolha dele, voltar ou não pro time, beleza? Vamos avançar. E aqui nós temos, ó, alguns jogadores que tem Team ou Player Option, tá vendo? Alguns jogadores que vão voltar pro mercado ou voltar pros seus times. No caso aqui, ó, do Dwight Howard, ele tem Player Option e decidiu não voltar pro Washington Wizards, ele tá no mercado. O Durant também decidiu não voltar pro Golden State e tá no mercado. A gente vai poder mandar, então, proposta pelos dois, assim, como um exemplo, né? Mas tem outros jogadores aqui que voltaram pro time, ó. Por exemplo, deixa eu ver aqui. Ó, o Brandon Ingram voltou, deixa eu ver, ó, o Spencer voltou, o Brogdon voltou pra lá, né? Os dois são Team Option, certo? Aqui temos um Team Option também do New Orleans com o Mirotić, e ele voltou pra lá. Então por aí vai. Vocês entenderam já, né? Ó, o Beverly declinou um Team Option. Quer dizer, o Toronto declinou um Team Option, então o Beverly vai estar no mercado. Preço bom até do Beverly. Tá vendo? O Lance Stephenson aceitou um Team Option Lakers, então o Lance Stephenson vai voltar pra lá. Por aí vai. Olha, né? Olha o Noel, ó. Declinou, né? Tipo, não aceitou o Player Option, então ele vai estar no mercado. Então tem várias... Vocês entenderam já a parada aqui, certo? Vamos avançar. Vamos dar uma olhada aqui, ó. Eu não vou aceitar o Tyrell Lewis, eu vou deixar ele no mercado, tá? Não vou pegar ele, não. Vamos avançar. Então nós temos aqui um Moratorium Day. O que é um Moratorium Day? Moratorium Day são 3 dias antes da off-season abrir de fato, que você pode mandar ofertas para 3 jogadores por dia. Então, totalizando 6 ofertas, beleza? Então, Moratorium Day não é a off-season ainda. São aqueles 3 dias que você pode se encontrar com os principais jogadores da off-season, certo? Então nós temos aqui já o Durant, Irving, Cousins, Capela, Kemba Walker, Dwight Howard, Isaiah Thomas, Enes Kanter, o Evans, Rudiger, Rozier, Redick, Smart, Jabari Parker e vários jogadores aí que estão no mercado. Vamos aprender ali aqui, ó. Aqui nós temos a posição, a idade, o overall do jogador, aqui a estrela que ele tem, aqui o tipo que ele tá, né? Que no caso todos aqui são agentes livres e restritos, né? Sem contrato. Aqui são as ofertas que eles já receberam, pra gente ter mais ou menos aí a ideia do que mandar. Por exemplo, vamos dar uma olhada aqui no Irving. Ele já tem uma oferta, ó, de 4 anos do Celtic, de 150 milhões, tá vendo? Por 4 anos. E nós temos aqui a Bird dele, e não vou entrar nisso aqui agora, é uma regra da NBA. E aqui nós temos a expectativa de salário que os caras esperam ganhar. Isso aqui é importante, ó. Por exemplo, o Kevin Durant espera ganhar 41 milhões por ano. É muita coisa, mano. No meu caso, eu tenho 60 milhões de espaço no meu salary cap. Vocês podem ver ali em cima, tá vendo? Tá escrito ali, ó. Cap room, 60 milhões, tá vendo? Então ali eu tenho 60 milhões pra contratar. Se eu gastar 41 no Durant, sobraria só 20 pra formar o resto do time. Ó, o Irving espera ganhar 35, o Cousins 34, o Capela 29, por aí vai, né? Tem jogadores que esperam ganhar bastante, por exemplo, aqui, ó. O Howard espera 31. Porra, Howard. Tá na Disney, mano. O Capelinha também, olha o Capela. Espera ganhar 29, mano, por ano. Ele tá na Disney demais. 29 pro Capela é brincadeira. Olha o Rozier, espera ganhar 28. Tá de brincadeira. Olha o Smart, 27. É foda, né, mano? Então é o seguinte.
Eu vou perguntar no Twitter. Galera, eu já avisei, cara. Já pedi pra vocês me seguirem no Twitter, pra vocês ficarem por dentro dessa reconstrução e me ajudarem. Vou perguntar no Twitter se eu devo ir atrás de All Star, no caso, esses três que estão aqui. Esses quatro, né? Capelinha também, incluindo Capelinha. Ou eu vou atrás de jogadores, assim, pra rotação, pra ajudar meu time. Vocês já sabem. Vou mostrar de novo aqui meu time, né? Vocês já sabem. Nós temos aqui o Sexton de armador, o Barrett de SG e o Red de small forward. Então, como eu já troquei o Love, tá faltando um power forward e um center no time, né? Seria, então, a minha maior preocupação. Um power forward e um center, beleza? Não adianta eu contratar o, por exemplo, sei lá, o Kyrie Irving e colocar o Sexton no banco. Eu acho que não é o que vocês querem, né? Ou pegar, sei lá, o Irving, aí colocar o Sexton de SG e o Barrett no banco. Não é também o que vocês esperam, né? Sem contar que já são 79 de over, velho. Então já são bons, moleque, né, mano? Então vocês entenderam, né? Beleza? Não adianta também, eu acho, contratar o Duran. Primeiro porque eu já contratei o Duran em outras séries. E segundo que eu não quero botar os caras no banco aqui, né? Botar o Reddish no banco, por exemplo. Será que é uma boa? Acho que não, né, mano? Ficaria meio chato pegar um cara na pick 3 e deixar ele no banco com um All-Star ali de titular. Não sei. Não sei, né? O Duran também eu acho que não é uma opção, porque eu já usei Duran em muitas séries aí no meu canal, certo? Então agora eu vou pro Twitter. Vou mostrar pra vocês aqui, ó, uma discussão que a gente já começou no Twitter aqui, certo? Eu já perguntei aqui pra galera se eu devo, quem eu devo contratar, se é o Duran, se é o Capela, se é o Cousins, ó. Todo mundo me mandando aqui, deixa eu ver, ó, mostrar pra vocês aqui a opinião de algumas... Ó, vai de Cousins, ok, até faz um time com um banco forte. Galera comentando, porra, Capelinha na Disney total. Pois é, o Capela tá pedindo 29 milhões, mano. Eu falei que eu vou tentar o Cousins ou o Capela. O Duran eu já peguei em outra série, eu avisei que eu não vou ir em cima do Duran. E o Capelinha tá pedindo 29 milhões de salário, mano. É muita coisa. Tá na Disney, mano, o Capelinha. Reconstrói aos poucos, contrata jogadores pra rotação e deixa os moleques evoluírem. É bem mais prazeroso ser campeão com os moleques que você draftou e lapidou. É. Esse moleque tem um ponto aqui. Ele tem um ponto aqui, o Gildo, hein? Ó, você tem um ponto. Beleza? É difícil conseguir o Capela no primeiro ano de off-season por ser restrito. Oferece um ano de contrato pro Rockets cobrir ano que vem, ele vai ser agente livre e restrito. Vamos ver. Traz o Duran, nenhum time tá oferecendo nada, é garantido tu pegar. Aproveita e manda um team option. Pois é, mano, não sei não. Duran, foda o Duran que eu já usei ele em outras séries, tá ligado? Tem muito, a galera tá falando aqui, ó. Free Agent de 2019 vai ser muito melhor, Jota, beleza. Fica de olho na Free Agent de 2019, né? Acho que seria mais divertido fazer algo semelhante ao Golden State, né? Transformar os draftados em All-Star em vez de trazer renomados nessa off-season atual. Entenderia a série, mas ao meu ver ficaria sensacional. Estenderia a série, na verdade. Pois é, ele tem um ponto também. Olha aí, olha aí. Esse moleque também tem um ponto, beleza? Vamos lá, vamos ver mais aqui, ó. Capela tá na Disney, né? Tá na Disney, Capela pediu esse dinheiro todo, né, mano? Por favor, não... Não, pivô não vale a pena dar um contrato max. Nenhum, tem números pra ser franchise player. Fiz esse teste com todos os pivôs bons. Pois é, mano. Vai ter vídeo hoje. Nem tenta, por favor. Muito caro, é. Tá muito caro o Capelinha, mano. Capela não vale 20 milhões. Tá na Disney. Capela 20 milhões é brabo, né? Pois é. Então é o seguinte, vamos lá, vamos voltar aqui pra nossa série. Vamos lá, o que que eu vou fazer agora? Eu vou mandar a proposta pro Cousins e pro Capela. Pro Capela eu vou diminuir, vou botar 25 milhões assim por 2 anos, sendo que segundo ano tinha option, tá ligado? Será que ele vai? Não sei, vamos tentar. Vou mandar pelo Cousins, que eu tenho que mandar pelo Cousins. Deixa eu ver que oferta que ele recebeu. Ele recebeu 4 anos do Golden State. É, ele tá interessado, mas vamos também enviar uma oferta pra ele. O máximo que eu puder aqui de dinheiro pro Cousins. 34 milhões por 4 anos pro Cousins, certo? Com uma cláusula de no trade. Vamos botar uma cláusula de no trade aqui? Não, não vou botar... É, porque se eu botar a cláusula de no trade, os caras ficam mais propensos a vir, porque eles sabem que eles vão ter esses 4 anos garantidos no dinheiro, certo? Mas eu não vou botar não, não vou botar não, vou oferecer. Ah, mano, não sei se eu botar uma cláusula de no trade. Ele tem 28 anos, né, mano? Deixa eu ver. Porra, ele tem 28 anos, velho. Pois é, mas aí na hora que eu quiser trocar o Cousins, eu não vou poder, né, velho? Se eu quiser trocar o Cousins lá na frente. Então não vou botar a cláusula não, vamos oferecer. E pro Capela eu vou oferecer também, deixa eu ver as ofertas que ele recebeu, ó. 3 anos de 20 milhões, de 90 milhões do Jazz. Seria mais ou menos 30 anos, né, mano? Mano, é muita... Com play option ainda. Nossa, mano. E aí não vai ter como, não tem como eu... Não tem como, velho. Pô, o Jazz... Ele trocou o Gobert no draft aqui e agora tá indo atrás do Capela pra poder substituir
o Gobert, né, mano? Vamos oferecer 25 milhões que eu vou oferecer pra ele. 25 milhões. Por 2 anos com player option. É provável que ele não vai aceitar, mas vamos mandar. Mandei pra ele. O Howard até com 87 de over, né? 31 anos que ele tá pedindo. Putz, mano. Ó, aqui temos os caras aqui que já estão no meu time, se eu quero manter eles ou não. Eu vou renunciar a todos. Beleza? Vamos avançar. Ó, o Capela decidiu assinar com o Utah. Howard decidiu assinar com o Lakers, mano. Meu Deus. E Cousins decidiu assinar com o Golden State. Então perdemos os três, então, já na off-season, certo? Eu vou levar isso aqui pro Twitter, vamos ver o que a galera vai falar. Pera aí. Pois é, galera. Agora eu tenho que tentar roleplay, né? Tem um Durant ainda aqui no mercado, mas eu vou tentar jogadores assim pra compor o elenco, tá ligado? Nas posições que eu preciso. Por exemplo, temos aqui o Jabari Parker. Ó, 24 anos, ele espera receber 29 milhões. É muita coisa, Jabari. Você tá na Disney. Você tá na Disney, velho. Nossa senhora, mano. Eu vou oferecer pra ele 25 milhões. Vou oferecer pra ele 25 milhões por um ano. É, ele não aceitou. Por um ano ele não aceitou, velho. Mano, ele tá na Disney, velho. Deixa eu botar um team option aqui. Ele não quer, velho. O cara não quer, mano. Tá na Disney, velho. Bom, caramba, mano. Então o que que restou pra gente? Deixa eu ver aqui. E PG também seria uma boa. Vou tentar o Corey Joseph aqui, ó. Mandar um contrato pra ele. 12 milhões. Por 2 anos, sendo o segundo com team option. Já ofereci os 3 contratos que eu tinha pra oferecer no dia 2, então vamos avançar. Ó, Corey Joseph aceitou. Vamos então assinar com o Corey Joseph, que eu gosto dele, pra mim do banco é bom. Ele tem um salário muito baixo. Vamos então tentar fechar com ele. E o Beverly de PG, mas aí eu já fechei com o Corey Joseph, né, mano? Acho que não vale a pena. Vamos ver então o SG. Deixa eu ver na verdade como é que tá o time no momento. Deixa eu ver. Aqui não tem um jogador sem contrato ainda não, velho. Deixa eu só ver como é que tá o time no momento, ó. O que é que nós precisamos? Precisamos de um PG, pegamos o Corey Joseph. Já temos 3 SGs no Barrett, Ellington e Temple, já é o suficiente. Temos 3 small forwards, Reddish, Korver e Osmond, já é o suficiente. E temos 2 bons centers, né? O que que eu vou tentar? Mais um PG, talvez eu traga o Beverly realmente. E aí eu vou tentar defensores, vou tentar um... Ah, tem que contratar power forward, velho. Vou pegar 1 center defensor e 2 power forward. É isso que eu vou fazer. Eu vou tentar aqui um Montrezl Harrell, que pelo menos ele é novo, tem 25 anos, 78 de over. E ele defende bem, ó. Tem B- no inside defense. Pelo menos isso. Então, vou pegar. E ele pega bem rebote também. Então, vou oferecer um contrato pra ele aqui, ó. De 8 milhões. 2 anos com team ops. Sempre com team ops, que aí eu posso resolver se eu fico com ele ou não no final do ano. Ó, o Durant foi pro Warriors. Kyrie Irving voltou pro Celtics, Cousins foi pro Warriors, né? Capela pro Jazz, Kemba pro Hornets, voltou Howard pro Lakers, que esquisito, mano. Rudy pro Pacers, Rozier voltou pro Celtics também. Olha o Celtics, mano, 28 milhões pro Rozier. Carmelo voltou pro Thunder. Ó, o Thaddeus Young foi pro Milwaukee, velho. Queria pegar o Young, hein. Queria ter pegado o Thaddeus Young. Agora que eu vi que ele já foi. Beleza, beleza, não tem problema não. Não tem problema não. Vamos pegar aqui, deixa eu ver, o Noel. Vou mandar então pro Beverly negociar contrato. Vou mandar aqui 10 milhões pra ele por 2 anos com team option sempre. E vou mandar também pra mais um power forward, que eu preciso de power forward, não adianta. Eu preciso de um power forward, velho. Deixa eu ver um power forward que tem um inside defense bom, mano. Tá, não tem esse Jones não. Josh Smith, Montrezl Harrell já mandei, Monte Runas, Post Offense, 74 de over. Vou mandar pra ele, vai. Mandar 2 milhões, mandar um pouco mais que o mínimo, né? 2 milhões, 2 anos com o team option. Bom, galera, eu vou fechar mesmo com esses caras aqui, ó. O Corey Joseph, que ele é um defensor mediano, mediano pra bom. E ele arremessa muito bem, ó. Os arremessos dele são muito bons, 85 de 3, mano.
É muito bom. 83 de chute contestado de 3, velho. É muito bom. A defesa dele também não é nada absurdo, mas é bom. 84 de on ball defense. Pick and roll defense 82. Não é, ele não vai ficar tão perdido na defesa, né? Interessante, interessante a defesa dele. Certo? Então, o Montrezl Harrell é um cara bom defensor e reboteiro também pro nosso garrafão. Beverly dispensa comentários, né? Um dos melhores sexto homens da liga. E o Monte Runas também, para ser nosso reserva aí, power forward de reserva, certo? Vamos então avançar nos quatro. Quem eu vou? Querer o Parker, mas o Parker tá de cu doce, mano. Olha só, ele tá considerando ali uma proposta do Trail Blazers, mano, 6 milhões por um ano. Sendo que eu tentei mandar para ele 25 milhões e ele não quis, ele tá na Disney. O Jabari Parker tá na Disney, velho. É só isso que eu tenho para dizer. Tadeu Ziang ainda tá aqui no mercado, velho. Tadeu Ziang ainda tá aqui, vou mandar uma oferta pra ele, pô. Não custa nada mandar uma oferta pro Tadeu Ziang aí. Uma oferta aqui, ó, de 14 milhões e meio por 2 anos com team option. Não custa nada, tá aqui ainda, né? Monroe ainda tá aqui também. Vamos lá, então vou mandar pro Noel também. Pro Noel. 14 milhões e 2 anos com team option. Vamos lá. Mandei uma oferta então agora pro Noel e pelo Okafor, como vocês podem ver. 2 anos de contrato para cada um deles, recebendo 15 milhões. Será que eles vêm? Será que vale a pena? Vamos perguntar no Twitter, peraí. Bom, galera, perguntei aqui no Twitter para quem que eu devo ir na última contratação de um center, Noel ou Okafor. Ambos com salário de 15 milhões, né, por 2 anos, naquele esquema lá que eu já falei para vocês. E, ó, a maioria tá pedindo Noel, né? Noel. Na dúvida, sempre prefiro o que tem mais melanina. Ai, mano. Noel, todo mundo falando Noel, né, mano? Então, vamos lá. Voltei aqui, eu vou pegar o Noel, mano. Nelly de Noel. E não vou assinar, vou declinar aqui o Okafor, velho. E aí eu acho que vai fechar o nosso time. Sexton, Beverly, Joseph, Barrett, Ellington, Temple, Reddish, Corver, Osman, Montrezl Harrell, Monte Runas, Noel, Kallenstein e Zizit. Mano, eu acho que tá sensacional. Time jovem e ao mesmo tempo com experiência, né, cara? Todas as posições tem caras experientes pra ajudar, né? No caso aqui, menos a de center, né? Que tem 3 jovens, né? Mas aqui de power forward, ó, tem o Noel, tem o Montrezl Harrell, Monte Runas. Na verdade, eu queria pegar mais um power forward. Deixa eu ver quantos jogadores eu tenho já. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14. Dá pra pegar mais um. Eu vou tentar pegar um power forward, mano. Será que ainda tá no mercado aqui o Tadeuzinho? Ó, o Tadeuzinho ainda tá no mercado, velho. Mas ele tá de doce, velho. Ele não tem uma inside defense tão boa, mas ele tá no mercado ainda. Vamos tentar por ele. Vou mandar aqui pra ele também 15 milhões. Ele tá pedindo 13, né? Vou mandar um 14,5 por 2 anos, sendo o segundo team option. Ah, beleza. E aí eu não posso mais mandar oferta por ninguém, né, mano? Vou mandar, mas só posso contratar mais um, que o time já tá fechado. Cadê? Não me respondeu o Tadeu Ziang. Ele tem oferta já. Nossa, ele tem oferta de 2 anos, 3 anos com o Pacers, velho. Ele vai ir pro Pacers, certeza. Ah, não, Tadeu Ziang, então tá aqui. Tadeu Ziang aceitou. O Desmond também aceitou, mas eu não vou pegar o Desmond, não. Vou pegar só o Tadeu Ziang. Beleza? Então o Tadeu Ziang aí vai vir pra ser o nosso PF titular. Certo? Sexton, Beverly, Corey Joseph, Barrett, Wayne Ellington, tá vindo do banco, Garrett Temple e Cameron Reddish, nosso small forward titular, Corver, Sed Osman aqui também vai brigar com ele. Tadeu Ziang vai ser o nosso power forward titular, né? Montrezl Harrell vai ser o nosso banco. Com o Monte Runas também, os dois vindo do banco. Noel, Kallenstein e Zizit. Eu acho que é um elenco bastante equilibrado. Não é um elenco de título ainda, né? É um elenco jovem que vai crescer junto aí. Mas vai bastante equilibrado, né? Tem bastante defesa, por exemplo. O Beverly Joseph traz defesa. O Wellington traz o arremesso, né? O Temple, deixa eu ver aqui. Vou mostrar pra vocês. O Temple também traz arremesso, né? Que ele é bom arremessando, ó, chute de 3, ó, 86 de open, de mid-range, open chute de 3, 82, ele é bom arremessador, então ele traz também um arremesso
do banco, que é muito interessante, ó, traz consistência defensiva 81, pick-roll defense 78, help defense 78 também, on-ball defense 79, então ele traz defesa, né? O Wellington traz arremessos também, o 97 IQ dele ali, mano, muito bom. Deixa eu ver o arremesso de 3 dele. Open Shoot 3, mano, 87, então um cara que pode vir do banco pra matar tuas bolas, que é muito interessante, cara. Na defesa ele não é tão bom, né, como a gente pode ver aqui, ó, um ball defense 60, 39, ele não é tão bom, então ele não poderia jogar de titular no nosso time, mas aí nós temos aqui um moleque que vai ser o titular, o RJ Barrett, que vai vir aí pra ser o nosso jogador, nosso moleque, 74, aí, moleque é bom na defesa, consistência 71, então tem tudo pra melhorar. Os Malfours, nós temos o Reds, que é bom defensivamente, né? Ele tem defesa de perímetro aqui B-, então não preciso nem ver. O Corver, que é, né, o cara que vai arremessar vindo do banco também, muito interessante. O Osman, que é um moleque que tá crescendo com a gente também. E aqui, nós temos aqui o perímetro defensivo B- do Thaddeus Young e um C+ de inside defense, que não é bom, mas também não é assim, aquela calamidade. Não é um Kevin Love da vida marcando, né, mano? É uma defesa interessante, né? Ó, deixa eu ver, ó. Help defense, ó, 77, pick and roll 78, low post 76, on ball defense 75. Não é o ideal, mas é bom, mano. Mas os dois do banco aqui são bons defensivamente, ó. O Montrezl Harrell, que eu peguei pela defesa, e o Monte Runas também pela defesa no garrafão, ó. Os dois têm B-. Caso eu esteja passando um veneno com o Thaddeus Young, eu coloco um desses dois aqui para defender, junto com os caras daqui que são muito defensivos, o Noel e o Calestan aqui, ó, B- que eles têm defendendo dentro do garrafão, né? Então eu não preciso ficar preocupado com isso, certo? O meu garrafão vai defender bem, ponto final, certo? Agora resta saber se o meu perímetro vai defender bem, né, cara? O perímetro defensivo aqui, ó, o Beverly, ele tem a mais, ele é bom defensor no perímetro, então o nosso banco vai estar defendendo muito bem. Pera aí que tá tocando o telefone aqui, pera aí, já volto. Então é isso, né, cara? Eu acho que o time tá bem, bem equilibrado. Tem os caras que arremessam bem, os caras que defendem bem, né? Os caras que defendem garrafão, defendem perímetro, arremessam de 3, arremessam de média distância. Meus armadores têm um playmaking interessante, ó. B e A menos, então eles vão conseguir armar o jogo bem. Então, assim, consegui montar um time bem redondinho. Apesar de não ser um time com estrelas, é um time jovem que pode crescer muito bem junto, certo? Então é isso, cara. Vamos aqui avançar. Eu vou avançar aqui, ó, até... vou avançar mais o off-season inteira. Vou finalizar a off-season, que eu não vou contratar mais ninguém. Daqui a pouco eu vejo pra onde todo mundo foi, ó. Vamos ver até o último dia. Até o dia 18 ali, ó. Vamos ver. Tem gente que ficou no mercado, hein, mano. Muita gente ficou no mercado. Vou ver daqui a pouco isso aqui. Vamos ver aqui a progressão dos players aqui, ó. Olha só, velho. O Sexton evoluiu para 87 de over, mano. Olha aí o que eu tava falando, velho. Isso é muito bom, mano. Caraca, subiu 9 de over, velho. Subiu o inside scoring para B, mid para A, 3 pontos para A, mas olha isso, cara. Ó, o perímetro defensivo para B-, ele vai defender muito mais. Ó, playmaker é A-. Nossa senhora. O moleque subiu demais, mano. O Osman subiu 5, subiu pra 79, velho. Os caras que eu contratei, deixa eu ver. O Cover perdeu 4, o Temple perdeu 2. O Monte Runa subiu 2, o Noel subiu mais 2. O Zizit subiu 7, olha isso, cara. Agora ele é B no inside defense, vai defender muito melhor dentro do garrafão, que é muito bom pra gente. Nossa, velho. O Beverly subiu mais 1. O Joseph subiu 2 também. Olha, A em mid-range e A menos de 3 pontos, arremessa muito bem. B de perímetro, olha aí, mano. Olha o time melhorando, velho. Então quer dizer que ele só, tipo, mostra a progressão do jogador no final da temporada, né, cara? Eu tava preocupado que ele não tava evoluindo, mas ele evoluiu aí 9 de over, velho. Subiu pra 87, que isso, cara. Muito bom. Muito bom, o moleque jogou demais, né, mano? Vamos avançar. E agora a Summer League. Bom, galera, a Summer League é o seguinte, vai ficar pro próximo vídeo, porque eu pretendo jogar a Summer League. Eu vou botar os moleques pra jogar na Summer League, o Sexton, o Reds, o Barrett e os caras que, assim, vai jogar a Summer League. Eu vou jogar a Summer League aqui no canal, beleza? Então, por isso que eu vou terminar o vídeo por aqui. E eu espero que vocês tenham gostado. O vídeo ficou um pouquinho longo mesmo, ó. Olha o time aí da Summer League, ó. Osman, Reds, Barrett e Zizit. Eu vou colocar o Sexton aqui também, com certeza, beleza? E a gente vai ganhar a Summer League com o pé nas costas, velho, com certeza.
Beleza, galera? Então vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo da off-season aí. Só fazendo contratações, foi um vídeo meio longo. Não teve jogo, mas no próximo vídeo eu já prometo ter jogo aí da Summer League pra gente. A gente vai jogar Liga de Verão com os moleques, testando já o Barrett, o Osman também vai jogar a Summer League. O Reds também vai jogar a Summer League, o Sexton, enfim. Vai ser uma Summer League legal, beleza? Vou ficando por aqui. Obrigado a todo mundo que participou lá no Twitter, que é muito importante, cara. Tipo, não dá pra esperar os comentários do YouTube, que demora muito, e aí atrasa vídeo, aí vocês reclamam, enfim, não dá pra esperar. Então, assim, quem participa pelo Twitter, participa em tempo real das minhas contratações, beleza? Mas eu espero que vocês tenham gostado de qualquer forma. Não posso agradar todo mundo no caso, mas enfim, é isso, né? Vou ficando por aqui. Nos vemos no próximo vídeo do canal aí com a Summer League. Valeu e fui!